acho que antes de ontem, deixa ele ir, né? Elle fait la même chose que la fois passée. C'est vrai? Vous êtes enceinte? Il est le numéro 2! T'as fait la même réaction que Shailee! Elle fait trop ça. Double shot. Oh, Titi! Que? Oh my goodness! Coucou! Titi a de dois! Titi a de dois! Vamos fazer justo um petit discours aqui. Pra te agradecer por tudo que tu fez por Shailee. Por cuidar de nós, por ter me dado a Shailee. Uma mulher abençoada em tudo que você faz. Mesmo você não reconhecer, às vezes aquilo que você faz é importante. Isso realmente é. Eu tava pensando outro dia sobre fazer aniversário, o que isso significa, irmão? Se é mais um ano de vida ou menos um ano. E isso, às vezes a gente esquece de pensar. A gente pode olhar pelos dois lados, né? Mais um ano de vida agradecendo a Deus por ter permitido que a gente viver mais um ano. Ou menos um ano de vida, porque é um ano a menos que a gente tem de vida, porque a gente é limitado. E é isso que faz a beleza da vida, né? A vida ser limitada. E pra gente entender que cada momento é um. Esse 7 não é de vida. E você possa aproveitar de cada momento com muita intensidade, porque é um momento único. Por exemplo, a Shailee, cada fase dela é uma fase que nunca mais vai existir. Então, é isso que eu queria te falar. Eu te agradeço que me deu no cu. Eu tô meio estressado. Não, mas é porque é realmente assim, a gente não tem noção do. A gente perde a noção do tempo muito fácil com o nosso dia a dia. E eu gosto muito de falar que a gente não vê todos os milagres ordinários da nossa vida todo dia. Você vê que tem fogo. Essa é a sacada pra nós, que é o é para beber?